Fala galera, Giva Borges, mais um vídeo para vocês. Esse agora é em desculpa a trollagem que eu fiz com minha esposa esses dias aí. E aí agora em desculpa ela, vou fazer uma massagem especial nos pés dela. Ela foi tomar um banho, tá no banheiro, daqui a pouco tá saindo. Enquanto isso eu tô preparando aqui, tem um óleo servezinho para colocar nos pés dela. Tem um hidratante para depois da raspagem nos pés, que eu vou raspar os pés dela, viu, galera? E aqui tem produtos naturais com sais minerais, com não sei o quê. Um monte de coisa aqui, viu? Que é para jogar na água, para os pés dela ficar sedoso, né? E vamos lá, eu vou chamar ela agora, que ela acho que já saiu do banheiro. Então, a gente vai preparar tudo direitinho aqui. Vou chamar ela para preparar tudo e colocar os pezinhos dela aqui na água para dar uma massagem especial. Me desculpa a trollagem que eu fiz do cabelo. E ela ficou muito chateada, viu, galera? Ela ficou danada, ficou pé da vida, viu? Eu vou chamar ela, peraí. Vida! Bom? Da minha vida. Vou fazer uma massagem especial nos seus pés. Me Que desculpa a maravilha! trollagem do cabelo, que você ficou muito chateada, viu, galera? Se inscreva lá no canal Giva Borges, deixe seu like e você vai ver como é um homem agora tratando sua esposa maravilhosamente bem, Gostei. né? Porque tem que fazer a trollagem, porém tem que ter a desculpa também. Então, o que a senhora sente aqui, né? Tratamento de rainha. Sentir nada, você vai botar os pés Tô gostando, viu? aqui. Não bote ainda não aí, que Tá. tem que pegar água quente aqui pra colocar, viu? Então, bota aqui. Vou colocar o óleozinho, serve, viu, galera? Aprendam. Então, vamos aí, ó, galera, aprendendo aí, viu? Trate sua esposa bem, viu? Uma rainha. A rainha tem que ser tratada bem, viu? Então, ó, passa um óleozinho, certo? Entre os dedinhos dele. Ganhar uma moral, né? Porque eu já aprontei essa semana. Então tem que ganhar uma moral, né, vida? Com certeza. A Bíblia fala que a mulher sábia, ela edifica a sua casa e a tola, ela destrói. Mas a Bíblia também fala em Efésios 5, 25, que o esposo tem que tratar a esposa assim como Jesus amou a igreja. O esposo tem que amar a sua esposa. Viu, galera? Então, varões, é isso aí. Como foi que Jesus amou a sua igreja? Da mesma maneira, o marido tem que amar a sua esposa. Ele amou, ele cuidou. Então, vamos lá, varões, vamos fazer a parte de vocês, né? Uma massagem na sua barriga, tratamento, ó. Mais tarde tem merenda, viu, galera? Essa desculpa aqui, uma massagem dessa, mais tarde tem uma merenda. Eu sei que a desculpa vai valer a pena, viu? Pega aqui em cima, vidão. Enquanto eu vou pegar água quente ali, viu, galera? Rapidinho já volto pra vocês aí, viu? Aqui a água quente. Coloquei 20 minutos no micro-ondas. Agora vou adicionar a água ali na água fria até chegar a uma temperatura ambiente para os pés dela, viu? Isso, tá bom? Segura aí, viu, galera? Vou agora adicionar os sais minerais na água, que é pra fazer. Pode fazer mais trollagem comigo, viu, vida? Pra pedir mais desculpas. Faça bastante trollagem. Sais Ó, e galera, ervas. isso aqui tem uma composição de
escaldapés, o nome disso aqui. Aí tem sal grosso, bicarbonato de sódio, ácido cítrico, bentol, óleo essencial de alecrim. Viu? Chique no último. Agora bota os pés aí, vida. E mexe a água que é pra... Que delícia. Vocês não têm noção do quanto isso tá bom. Quanto essa trollagem foi maravilhosa. Pode trollar mais vezes, viu, amor? Isso aqui é desculpa, viu, galera? Se inscreva lá no canal, deixe seu like que vai ter mais vídeo pra vocês. Entretenimento da família, de carro, né? A gente viajando, vai estar nossa galerinha sempre no carro aí fazendo viagens. E a fuaca de casa pra vocês. Então isso aqui é desculpa. Ela ficou chateada, viu? Com a raspagem do cabelo, aquela trollagem que eu fiz no vídeo passado. Comente lá, deixe seu like, né? Eu deixei também aí uns vídeos na estrada, na BR-093, indo pra Catu, voltando de Catu, pegando a BR-324, para vocês verem o desenvolvimento do New Civic. Eu já tenho ele há 9 anos, certo? 138 cavalos, já é um LXS 2008 New Civic, entendeu? E aí vocês vão ver o desenvolvimento dele na estrada, andando bem com kit gás, entendeu? Eu tô falando com vocês, é o tempo que ela fica aqui de repouso com os pés, que tem que ficar 15 minutos aqui para depois a gente dar uma lixada nos pés. Pra sendo que no seu canal você tinha falado dos seus carros anteriores, né? E você esqueceu que seu primeiro carro foi o seu Opalão, né? A galera aí do Clube do Opala. Grande abraço aí, vou a galera do Clube do Opala. Meu primeiro carro foi um Opala, um 4.1S, carro muito bom também, que a galera que gosta aí de carro de antiguidades, né? Pra você ter ideia, né? Meu Rondazinho já tem 9 anos na mão da gente, né? Rondazinho da gente, 9 anos já na família, viu, galera? Já tive outros carros, mas o primeiro carro foi um Opalão aí, viu? Um grande abraço aí a galera do Clube do Opala aí. Grande abraço ao canal de Pérola Negra, que é minha filha, Imperatriz Soares, que é minha filha. Deixe seu like lá também no canal delas lá, né? E entre aí no nosso aí, dê sua curtida aí. E vamos que vamos. Fala, galera. Vou começar agora a fazer uma esfoliação nos pés de minha esposa. Esse sorriso lindo e maravilhoso. E desculpa a trollagem que eu fiz com ela, galera, ela ficou chateada. E desculpa, vou fazer uma esfoliação, uma massagem nos pés dela aqui. Já coloquei, né, já tem 10 a 15 minutos os pés dela aí na água. E aí agora a gente vai começar a fazer uma raspagem ou é esfoliação, não sei como, viu, galera? Nos pezinhos aqui dela aqui pra relaxar, lembrando a vocês que faça sempre com a esposa de vocês, viu, galera? Não só desculpa não, viu? Mas no dia a dia também faça isso aqui do cotidiano, porque a esposa da gente merece, viu, galera? Concordo plenamente. A esposa da gente merece. Isso aqui não é tira a honra de homem nenhum, não. Viu? A gente não vai deixar de ser menos homem, não. Por estar fazendo isso aqui para nossa esposa. Isso aqui é carinho, é atenção, é retribuição pelo amor que a gente recebe, né? Pelos cuidados que a gente recebe no dia a dia, né? Entendeu? Digo a vocês que façam mesmo com a esposa de vocês. Tratem bem, pra ser bem tratado. É, seria ótimo vocês. Faça uma experiência com a esposa de vocês e depois comente lá no canal. Diga como foi o resultado, se elas gostaram. Isso. Desenvolva isso. Deixe seus comentários aí, né? Deixe seus comentários. Deixe lá também opiniões que queiram deixar no canal. Dê ideias. Do que a gente pode estar fazendo, do que ele pode estar fazendo. Até comigo não tem problema nenhum. Eu tô amando. Vai ser ótimo. Vai ser bom também, né, galera? Fazer. Faça desafios. Desafios. Deixe desafios lá nos comentários, lá, viu? Coisa boa. Entendeu?
Só para dar uma... Ai! Cuidado da princesa de vocês. Cuidado da nossa rainha, viu, galera? Cuide da rainha de vocês, viu? Porque eu tô cuidando da minha, viu? Porque também eu sou bem cuidado, viu, galera? Sou bem cuidado, viu? Isso, meninas. Cuide dos varões de vocês. Para que ele venha cuidar de vocês também, né? É uma troca. Essa semana casamento tem que ser edificado na rocha. E casamento edificado na rocha tem que ter oração. Tem que ter momentos, né, de carinho, troca de carinhos e atenção, né, amor? Isso. Isso aí, viu, galera? Essa semana... Escute os conselhos que a mulher é firme na rocha, viu? Espiritual. Deixa os comentários de vocês, deixa o like lá no canal Giva Borges, né? Isso aqui foi, desculpa, a trollagem que eu fiz com ela, aprontei com ela essa semana aí, galera. Raspei a cabeça. Fiz um monte de caminho de rato. E aí ela se chateou e raspou minha cabeça. Raspou, deixou pelada, galera. Agora sim é o cabeça branca. Epa, cabeça branca não. É pra ele aí. O negócio tá bom aqui, vocês nem imaginam. Se fosse vocês, eu ia correndo pra poder fazer com a esposa de vocês, porque elas iam amar. É muito bom. Muito bom. Cuidar da esposa, cuidar da... do nosso casamento, viu, galera? Da nossa vida pessoal que a gente precisa. Entendeu? Faça o cuidado de vocês também. E... assistam os outros vídeos lá também do canal de entretenimento dos carros, do carro, né, do New Civic. E peço a ajuda de vocês aí para fazer aprimoramentos no Honda Civic, viu? Se chegar algum patrocinador aí que queira dar essa força aí para o canal, para a gente fazer aprimoramentos no Honda, inclusive até botar um escapamento melhor, fazer, botar uma turbina no Honda Civic, é 1.8. LXS 38 CV, entendeu? E aí a gente tá aberto aí, viu? Se quiser fazer esse patrocínio aí pra gente aí, pra turbinar o Rondazão. E alguém quiser tirar dúvidas aí do kit gás, o Rondazinho tem o kit gás também, viu, galera? Tire suas dúvidas, deixe seus comentários lá no vídeo lá que eu postei ontem e hoje aí, certo? Postei essa semana, na verdade, não foi ontem não. Postei essa semana aí. E aí deixa o comentário de vocês aí. Agora eu vou finalizar aqui, galera. Que eu vou passar agora um hidratante, certo? Nos pés dela. Molhar, lavar, né, na água aqui. Depois de dar uma esfoliada. Entendeu? Olha aí, bebê. Olha aí, vida. Agora botar uma de cada vez aqui. Ui! Que delícia! Que delícia! Que delícia. Esse que canal delícia. Vai bombar, eu tenho certeza. Meninas, por favor, né? Dá like aí. Que delícia, viu, galera? Mostra aos esposos de vocês. Mostra aí o que eles têm que fazer. Como exemplo, né? É que eles têm mesmo que fazer. Mesmo cansado do trabalho, meu esposo chegou hoje de um plantão. Ele tá aqui dedicando um pouco do tempo dele pra cuidar da esposa dele, né? Mais tarde tem merenda. Pede desculpa porque tem aprontado, né? Faz uma esfoliação nos pés da esposa, que é coisa rápida. Ganha o carinho, o amor dela, né? Esse sorriso lindo e maravilhoso. E mais tarde ainda ganha a merenda. E a esposa fica relaxada e toda feliz. É como eu disse, viu, galera, o canal não vai ser só de carro, não. Vai ser também de... junto com a família aí, né? Mostrando o dia a dia nosso. Que a gente é família e todo mundo é família, certo? E minha vida é junto com filhos e esposa. Né? Mostrando um pouquinho do nosso dia a dia, né? É. Vocês vão ver as nossas... as nossas aventuras, nossas armações. São muitas. Hein? Nossas armações, a gente aprontando. Nossas filhas aprontando também.
que são grandes já, viu, galera? São grandes, porém... São nossos tempo, bebês, né? São nossos bebês. Julinha, nossa caçulinha, Vitor e Isadora. E aí vem nossos filhos espirituais, que são um monte. Monte. Sabe aquela música, mãe de multidão? Monte, viu, galera? Pai de multidões? São um monte, viu, galera? Um monte. E é isso aí, gente. É um cuidando do outro e tudo dá certo, né? E lembrando que esse momento, na verdade, é uma brincadeira, né? Que ele fez comigo. E como ele falou, hoje é o momento de pedir desculpa, mas esse momento aqui eu discuto sempre com meu esposo, sem precisar de trollagem, sem precisar de qualquer outra coisa. Ele sempre me surpreende, né? De repente eu tô no quarto, ele já vem com tudo preparado, eu chego do trabalho, muito cansada, ele tá em casa, quando eu chego já tá tudo preparado. Então façam com suas esposas também isso é muito importante. Não espere só que ela cuide pois de vocês. É. Isso aí, o cuidado filho. Tem que ser mútuo. É verdade. Eu cuido dele, ele cuida de mim e a gente vai edificando o nosso casamento. Isso é verdade. Isso é muito importante. Muito bom. A gente vai aprontando com a esposa, depois né, vai pedir desculpa. Mas não é só pedir desculpa não, galera. Tem que fazer no dia a dia, no normal, como ela tá falando. Né? No dia a dia da gente tem que fazer essas coisas pra esposa, né? Sempre surpreender no nosso casamento. E fazer agora, né? A diferença. A diferença, entendeu? Mas finalizando aqui, né? Quero deixar, deixe seus comentários, deixe suas dúvidas, né, no canal. Dê seu like, né? Dê seu like, empurre o dedo, viu? Empurre o dedo lá. Com toda a força. Dê seu não, like. Não são pentecostal, ó. Se inscreva no canal, deixe seus comentários lá do Honda Civic, certo? E no dia a dia, deixe também entretenimentos, deixe... Ideias, né, para o canal. E só tenho a agradecer aí, viu, galera? Um abraço, fui!